Fala. Cola pra cá, Billy, e cola pra cá, Thais! Aê! Quando a gente anunciar, família, vem no barulho, na maldade, fortalece o corre. Vou chamar de novo, cola pra cá, Billy, e cola pra cá, Thais! Aê, ficou bonito. Cadê o moleque? E aí, família, lembrando que eu tô no corre de vender umas tortinhas, uma rifa, certo? Compra lá no guarda-chuva colorido Camê e fortalece o corre underground. Vamos lá, gente. Quem começa? O Thais? Thais vai começar, a Billy termina. Quem quer bater a boa, grito o quê? É isso. Levanta as duas mãos pro alto, por favor, por favor, por favor. Ei, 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 ei. Nós é cachorro da outra, nós vídeos no chat, que vocês querem ver? Sangue! Isso, levanta a mão, que passou de desodorante, que vocês querem ver? Sangue! Você vai perder que você toma um pau. Eu sou a casa de papel do início até o final. E hoje eu me grito a morte desses que gostam. Hoje eu tô a casa de papel, salto um pouco central. Você é o causa de papel, né, verdadeiro? Por isso eu mostro que o Vini é mais cabreiro. Vai se fuder, você é a casa de papel. Eu sou a boca de fogo, tô queimando esse dinheiro. Aê, cuzão, vou matar esse cara. Eu sou cheque sem fundo, minha rima é mais rara. Aê, cuzão, pra mim você é ultrapassado. Passei o cheque sem fundo, foda-se o dinheiro. Eu tô procurado. Você tá procurando truta, só que você tá dinheiro que não tava precisando. Hoje vai perder o meu truta nessa parada. Então quem tem tudo na vida vai perder pra quem tem nada. Só quem dá dinheiro, aquele que nunca na sua vida esteve precisando. É diferente, eu tô precisando, mas quero anarquia pro povo, por isso que eu tô queimando. Isso que eu tô falando, a rima cê não é sujeito homem. Na minha frente o meu truta nesse clone. E hoje eu vou matar porque eu não tô em um iPhone. Se você não quer dinheiro, você vai morrer de fome. É diferente na saída, só quero dinheiro porque compra comigo. Dinheiro pra mim é uma futilidade. Isso é só pra dividir classes da sociedade. Isso divide a classe de toda a sociedade. Assim como divide uma classe nesse freestyle. Isso que eu tô falando, a rima que não tem destreza. Eu sou muito rico, sou pobre de natureza. Eu sou pobre de natureza, mas eu sou rico o suficiente pra ter comida na mesa. Pra mim você é um vacilão. Fica rico com o seu dinheiro que eu fico rico de coração. Vem na palminha, família, certo? Vem na palminha desse órgão fechado. É isso. E, mano, só antes de puxar a votação, rapaziada, quando a rima for foda, mano, vamos gritar sem maldade, mano. Os moleques tá mandando várias puxas aqui da hora, mano. E vocês não tão dando um grito, velho. O bagulho não tá dando uma vibe. Por favor, mano, vem com nós, certo? Porta de rimas. Barulhos pra quem curtiu as rimas de Thais. Diferentemente, barulhos pra quem curtiu as rimas de Billy. Com vocês, Billy jurados, 3, 2, 1, Billy 1 a 0, certo? E tudo que vai, Motinha? E tudo que vai! Volta! Tá fraco ainda, família? Tudo que vai! Volta! Agora sim, cê é louco, quem começa? Billy começa, tudo no seu nome, meu parceiro. Levanta a mão, rapaziada, vamos, cara, a batalha acabou não, vamos embora. Assim, ó, assim, ó. Nunca perdeu nada pro rap, então cê nunca vai ganhar. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? O que cê quer ganhar se cê tem medo de perder? Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? E vem, aí, já faz uns anos que eu tô nessa cultura. E eu espero que igual sabota, dinheiro não compre essa postura. Aê, cuzão, isso aqui é a rua. Com dinheiro ou sem, nossa vida continua. Independente do lugar que cê se situa. Esqueça o dinheiro, pensa na mente, evolua. Já vi gente aqui se matar, se mutilar e até morrer. Que cê compre o dinheiro e ele não compre você. É, o dinheiro ele nunca vai me comprar. Mas todo esse dinheiro ele pode me ajudar. Eu tenho um dólar em casa e tenho conta pra pagar. Se eu tiver dinheiro no bolso, minha mãe não vai chorar. Isso que eu tô falando, você é logo freguês. Então quando tá chegando, esse é o final do mês. Então cê vai entender que isso é um jogo de xadrez. Um dia chega o dia e hoje chegou minha vez. Um dia vai chegar o dia e um dia chega a minha vez.
Um dia chega a minha e outro dia é de vocês. E vai tomar no cu, um foda-se pro patrão. Se ele não me der dinheiro, eu cancelo a produção. É. Autônomo e tenho minha própria empresa. E é autônomo e tem a sua própria empresa. Então calcule tudo e faço isso com frieza. A evolução é revolução. Todo mundo aqui é patrão, artista autodidata com papel na mão. Eu entendi a sua esperança. Faça todos meus cálculos de rima é minha finança. E você não consegue. Um salve pro Kairos. O marketing da minha empresa sempre foi com a minha voz. O marketing da minha empresa sempre foi com a sua voz. E como eu te falei, aqui a rua. O público aceitar, eles que mandam em você. Ele não vai mandar em mim, meu Deus, então vai se fuder. Cê tá se contrariando, cê não ia se vender. Isso que eu tô falando, que você deu migué. Se vendeu pra indústria e começou a falar o que eles querem. Barulho pra essa batalha, família! Não, não, família. Barulho pra essa batalha, família! Teve pessoa que não gritou aí que eu tô pensando aqui na minha mente, como, velho? Eu vou encher o saco até eles gritar. Peraí, pra gente tem que gritar, família. E é isso, vamos por votação, Mota? Bora, bora que bora, quem começou? Certo. Billy, ah, é por ordem de rimas. Barulho pra quem curtiu a Zima, G, Billy! Oh! Diferentemente, barulho pra quem curtiu a Zima, G, tá? Não tá dando pra entender, família. Vamos lá, calma aí. É, vai pro jurado, bom. 3, 2, 1. Terceiro round, família! Quer jogar a pane? É isso. E aí, família, o que é terceiro grito? O quê? Sangue! Então levanta o quê, Mota? Não levanta? O celular. Tô brincando, família. Levanta a mão com nós aqui, ó. Quem que dá uma troca de cotoco, levanta o que vocês querem. Uou, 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 uou. Se tu ama essa cultura, como eu amo essa cultura, grita Ripe, Ripe. Se tu ama essa cultura, como eu amo essa cultura, grita Ripe, Ripe. Uou. Eu nunca liguei pra dinheiro, eu nunca liguei pra isso. Esse é meu compromisso, eu me mantenho à frente. Se esses caras só tão fazendo por dinheiro, faço pela vida, faço diferente. E sabe por quê? Todo mundo tem um esforço. O salário é diferente, só que o esforço é o mesmo. É tipo você ser o Elon Musk, porque você nasceu rico. Não pelo esforço, seu pai tem uma mina de grafeno. Você tá buscando o meu truta, por isso toma agora que você não pisou lá na rede. E no final das contas você é Elon Musk. Jogar para X não vai alterar a sua rede. Hoje você tá junto para se vender. E toda a sua rima, seu rap nunca consome. Que adianta você não querer esse dinheiro? E no final de toda a vida você vem morrer de fome. Eu escutei ao leal, eu sou muito sincero. Entendi que eu sou verdadeiro. Tô fazendo a rima, tô fazendo em toda esquina. Sou um cara pistaleiro, sou um cara muito maneiro. Em todo detalhe eu tô fazendo meu rap. Em cada esquina eu ainda me mantivo. O meu tudo agora sendo um casco tão leal. Faça dinheiro e se mantenha vivo. Faça dinheiro e me mantenha vivo. Se isso for necessário, eu faço o que for preciso. Eu tô honrando todos os solos, todos aqueles lugares que sempre eu piso. É diferente, ele acha que é bom pra falar que tem dinheiro. Pra mim ele é um prego, porque a comida alimenta sua fome. Só que o dinheiro alimenta seu ego. E eu não arrumo esse ego, você tá mostrando é verdadeiro. Você nunca escutou o Cello, eu conheço mano que é pop, mas ele só quer dinheiro. Então você vai ter que logo entender que essa que é a batalha, por isso não se conjunta. No final das contas de você vai logo perder. Seu dinheiro não faz nada se mudar sua conduta. O dinheiro vai mudar sua conduta. O cara que ficou rico e gastou tudo de puta. Esqueceu da onde que ele veio, da sua caminhada e de todas as suas lutas. Sabe por quê? Eu acho uma da hora. Tipo os caras que tá virando, só que fazer uma viagem. Tipo o Orochi, que é só na sua tela de queima, mas só fortalecer a quebrada não dá da passagem. É, se acha que não dá da passagem, cobra esse cara perante esse fim. Porque é um cara que é meio contagioso. E cantar na Mega Sena, seu primeiro a subir. Então você tá logo mostrando o meu truta. Essa é a batalha, então agora é seu destino. Hoje vai perder porque não é Estela Beck. Vai dar um jogo de aposta porque eu sou um Mega Sino. Se é um Mega Sino, eu vou do seu cassino. Porque eu não vou te dar dinheiro pra sua empresa empreiteira. E vai se foder, me diz que tá matando. A minha ideia aqui é bem mais verdadeira. A execução, por isso agora você morre. O Billy tá matando, esse cara é só
como cheque. Eu tenho 21 anos, só que eu não vou morrer. Essa é minha última carta, então toma esse blackjack. Então toma logo esse puta blackjack. Essa é a batalha, essa é a sua esperança. Só que agora você não falou que o jogo é 3. Eu sou logo o Curi que tem uma carta na manga. Então você vai ter que logo me entender. Essa é a batalha, não é uma arte rupestre. Hoje você perdeu no jogo de cartas, porque eu sou o mais lendário e esse foi truque de mestre. É isso. Caralho, mano, de verdade, nós um bagulho louco aqui, mano. Nós temos que fortalecer, certo? Bagulho dispersou, né? Virou rolê, né? Foi por isso que nós também saiu. Foi por vários motivos, mas um dos motivos foi esse, certo? É marcha. Barulhos, barulhos pra quem gostou das rimas do... Barulhos, barulhos pra quem começou... Pra quem gostou das rimas do Pile! Diferentemente, barulho pra quem curtiu as rimas de das... Por você deu Billy, certo? Jurados! 3, 2, 1. Billy, próxima fase, certo? É isso. Aê, família! Na maior humildade, mano! Mano, vamos chegar com a vibe.